Mas tem gente que diz que a liderança do senhor é tão solar e tão forte que isso tem impedido o surgimento, não só dentro do PT. O Ciro Gomes é um dos que faz essa crítica, que isso impede o surgimento de outras lideranças. O que o senhor pensa disso? Não. Você acha que o Pelé teve culpa de ser o Pelé? Pelé, a gente já sabe que ele só fala merda. E por conta dele não surgiu outros. Você acha que o Messi tem culpa? Ah, pô, peraí. É o seguinte, olha, tem muitas lideranças. O PT tem muitas lideranças. Por exemplo. Eu vou te contar, no meu tempo o PT tinha Zé Dirceu. Dirceu foi condenado por corrupção passiva, lavagem de dinheiro e associação criminosa. Seu genuíno. O ex-presidente do PT, José Genuíno, deixou o cargo de assessor especial do Ministério da Defesa. A decisão foi tomada depois que ele foi condenado por corrupção ativa no julgamento do chamado Mensalão. Tio Palocci. O ex-ministro Antônio Palocci afirmou no acordo de delação premiada que o Partido dos Trabalhadores recebeu quase 300 milhões de reais em propina disfarçada de Caixa 2. Quero pessoas de alto teor de competência política. Uma vez que eu disse para o Zé Dirceu, disse: mas Ciro, eu com menos de 100 mil reais não posso viver por mês. Eu digo, fodeu. Hoje o PT tem o Haddad, tem a Gleisi, o PT tem o Camilo, o PT tem o Rui, o PT tem o Wellington. Tem muita gente importante. Tem o Tarso Genro. Só para dizer, umas figuras públicas importantes. Fora do PT. Sabe? Fora do PT, você tem no PDT, você tem. Eu não conheço todo mundo, mas você tem o Ciro Gomes, que é um grande quadro político. Você tem o nosso companheiro Flávio Dino. Ah, Boulos. você tem o Boulos, que é Jovem uma liderança. figura em gestação. Foi convencer o PSB. O que ele queria que eu fizesse? Que eu deixasse o PSB para ele? Sabe? O que queria que eu fizesse? Que lagarto percebeu? Não tem sentido. A crítica parecida a você, falando que você estava rodando o Brasil, conversando com nós nas universidades, com os intelectuais, com os artistas, mas estava talvez esquecendo também de trazer esse conhecimento para as grandes massas. Bom, enfim, Minas tem mais de 100 municípios com menos de 4 mil habitantes. Esses serão grandes prejudicados para essas possíveis privatizações, CEMIG, Copasa, Correios, né? Previdência, né? Que o que gira é a. 70% do dinheiro que circula nos pequenos municípios brasileiros é o conjunto de benefícios previdenciários. Benefícios para a pensão continuada, antiga pensão rural, do fundo rural e as aposentadorias. Só este passo que eles deram vai comprimir este volume em 13%. Por uma providência, qual é? Ao invés de calcular o valor dos benefícios pelos 80% maiores salários, eles vão calcular agora por todos os salários. Então você vai começar com o salário de estagiário do começo da sua carreira, puxar a média para baixo. O cálculo é que corta 13%. Pois é. E aí, então, finalizando, né? A sua visita a grandes centros como Divinópolis atrai centenas, talvez milhares de simpatizantes, né? E um ou outro que pode ser um convertido ou um esclarecido. A sua visita a essas cidades pequenas como a minha fariam uma cidade de 3 mil eleitores que 70, 80% deles esclarecidos virassem também eleitores fiéis. Então aí vem a provocação e também a pergunta. Não seria tão importante levar essas ideias também e esses debates para cidades com populações abaixo de 5 mil, que é onde o povão precisa escutar e ter essa informação? Obrigado. Eu também acho, eu acho muito importante, só que eu não tenho o dom da ubiquidade. Sabe o que é o dom da ubiquidade? É que Deus está em todo canto ao mesmo tempo. Então, veja, a minha crítica aos companheiros é uma autocrítica, não é para ferir ninguém. É que fica flagrante que nós perdemos o nexo de conexão com o nosso povo. Não é porque a gente não vai lá, é que a gente está indo lá com uma agenda que não diz nada para o nosso povo. Nós estamos indo lá com despotismo esclarecido, impor a nossa agenda identitária, os nossos valores, a uma moral popular crescentemente estimulada pelo neopentecostalismo, pela cultura evangélica. E a gente, às vezes, no intramuro, não respeita isso. A gente fica esculhambando os pastores como se o povo fosse uma massa de idiotas explorado por um pastor inescrupuloso. Ora, isso é pouco, isso não é verdade. Nosso povo é muito mais sábio, nosso povo está procurando pertencimento. Porque a vida comunitária, a vida política, a vida cultural não diz mais nada para as massas populares.
assim referido esquerda, não diz mais nada para o nosso povo. O Brasil com Lula, para expansão de crédito, já expliquei, não vou fazer outra palestra, para expansão do crédito, da expansão do consumo, alimentou a ilusão de ascensão social para 40 milhões de pessoas que mudaram mesmo o patamar de consumo, saíram da classe D e E para a classe C e D. Para a classe externa. E de repente, com a desvalorização do câmbio, o colapso fiscal da Dilma, está caindo 3,3% da economia num ano. O mesmo partido. O camarada que vinha crescendo a sua coisa, milhares de micronegócios de casa de açaí, de oficina de celular, de manutenção de bicicleta, de motocicleta, de salão de beleza, massagista nas periferias do Brasil, todas quebraram. Quando cresceram, a despolitização de criar consumidor e vincular a personalidade carismática de uma pessoa e não a um conjunto de valores, de conquistas, etc, etc, que é o populismo sul-americano rasteiro, isso tem nada de esquerda. Nada de esquerda. Fez com que o povo acreditasse que foi uma dádiva de Deus, foi Jesus que ajudou ele a crescer. E quando ele caiu violentamente, ele olhou para a política que é responsável pela tragédia e viu o mesmo partido. Então ele se sentiu o quê? Enganado. E ninguém faz uma autocrítica, cara. Em cima dessa questão econômica, estratégica, de acesso social e descenso violento de 40 milhões de pessoas, o crédito que levou 63... Sabe quantos garotos brasileiros entraram no grande dádiva do São PT, do FIES? Tem 7 milhões de estudantes inadimplentes com 11 bilhões de reais vencidos. Porque você expande o crédito, tudo bem, maravilhoso e tal, e como é que vai ser o emprego da moça para quando ela se formar pagar o FIES? Não tem, cara. Porque nós não cuidamos de fazer nada estratégico. E se a gente ficar passando pano para nós mesmos, nos alisando e nos... E foi isso que eu fiz 21 anos. Eu ajudei 21 anos. Então, joga na minha cara. Porra, e por que não sei o que? Eu explico, meu irmão, era a Dilma ou o Aécio. Se fosse hoje, eu votava na Dilma de novo. Agora veja. Não sei como é que vocês batem palma. Não sei, é o pior governo da história do Brasil. Olha onde é que nós estamos. Pior governo da história do Brasil. O Ceará deu 2/3 dos votos contra o impeachment. Ela é uma pessoa honrada. Não, o Bolsonaro vai ganhar, sem dúvida. Mas só tem 7 meses. Não, não ganhou ainda não. Olha, não, ela é honesta. Por isso que eu lutei por ela. Tá certo? Agora repare uma coisa. Eu não estou aqui para passar pano. Nós temos 3 anos e meio para pensar e depois as nossas paixões vão para o mesmo lugar. O que pega é catapora. Ideia não pega. Agora, se a gente continuar passando pano, aí vai ter uma manifestação em defesa da Amazônia amanhã. Você chega lá e mete uma faixa na frente, Lula livre. Sabe o que você vai fazer? Dissolve a manifestação. Dissolve a manifestação, porque essa tese não é consenso. É justo que o Lula esteja preso? Eu acho que não. Sabe o que eu propus ao Lula? Que ele não aceitasse o itinerário judicial. Eu sou esculhambado, um garoto do MBL, veio aqui me cobrar, me filmando. O Boboca deve ter saído, que é muito frouxo. Eu chamei ele para vir para cá para debater. Enfim, nem dizia falar, porque é um garoto desorientado, mas a gente tem que estigmatizar mesmo para ele aprender a pensar. Pois bem, ele veio jogar na minha cara que eu propus sequestrar o Lula. Veio jogar agora, ali no caminho para cá, veio, eu abracei ele aqui, ele... E aí, Ciro Gomes, cadê? Você ia sequestrar o Lula e tal? Eu vi. Então, eles me acusam, eu nunca propus sequestrar o Lula, eu propus que o Lula se considerasse que ele estava sendo arbitrariamente levado para um itinerário de lawfare, de manipulação das leis e do poder judiciário para fins de um golpe contra suas franquias, a atitude dele não era aceitar esse negócio, era negar esse negócio. Nós estamos na América Latina. E não precisava ele tomar providência, um grupo de amigos o levaria para uma embaixada de onde ele denunciaria essa questão, e a dinâmica tinha sido bem outra. Não foi porque ele é um... É um cara que simplesmente ama o poder pelo poder e desenvolveu uma paranoia de que ele agora se chamou de Pelé. O cara preso, sem direitos políticos, isso tudo dói em mim. Mas ou a gente entende o que está acontecendo, ou, meu irmão, nós vamos perder as 4 próximas eleições. Porque o bolsonarismo, seu Bolsonaro, está aí.
Eles já estão reciclando o Huck, estão reciclando o Dória. Você tira o malucão do Bolsonaro, parece que está fazendo um fusível e vai votar na oposição. E é o Luciano Huck e é o Dória. Então, isso eu conheço o Brasil. Aí não, avisa que o Lula é candidato de novo. Todas as pedras do caminho sabem que pela lei, sabiam que a lei da ficha limpa não permitiu o Lula ser candidato. Aí o Lula chama a sociedade brasileira para bailar à beira do abismo, afirmando que é candidato. E na sequência me chama para uma fraude para botar um poste que tinha perdido as eleições em todas as zonas em São Paulo, nos bairros pobres, de classe média e ricos. Não sendo uma má pessoa, não se trata disso. A questão é que o Haddad, experiência anterior, 2 aninhos antes da eleição de 2018, críticas, como está se revelando para o Brasil, tinha perdido a reeleição no cargo de prefeito. Não é que perdeu, e isso não, eu perco eleições, não me sinto menos digno porque perdi uma eleição, é que ele perdeu em todas as urnas de São Paulo, isso diz uma coisa. E nem diz dele, diz da onda antipetista. Por uma razão econômica grave e por uma razão de moralidade novelizada em horário nobre da TV, que é o lavajatismo. Se a gente não tem humildade para entender isso, minha irmã, nós vamos ser saco de pancada dessa gente. Porque eles reciclam. Eles reciclam ligeirinho. Todas as simulações davam que o PT perdia as eleições. Todas. E o PT manipulou para o PSB não apoiar outro candidato, ficar neutro e dispersar o tempo. Espera aí um pouquinho, eu vou contar a história. E dispersar o tempo de TV do PSB para a direita. Cortar a candidatura do Márcio Lacerda, que tinha chances reais de ganhar, e da Marília Reis, em nome de quê? Amordaçar minha boca, para não deixar eu falar. E aí pega no segundo turno e espera que eu apoie. Hoje me insultam como nenhum bolsonarista tarado insulta e esquecem que tem uma eleição daqui a pouco. Não, eu falo de política. Eu falo de política. Eu não fico nada pessoal, particular com ninguém, não. Eu falo de política. Ou é verdade o que eu estou dizendo ou é mentira. Se eu estiver mentindo, eu sou um irresponsável. Mas se eu estiver falando a verdade, eu preciso ser ouvido. E faça das minhas reflexões o que você achar oportuno e prudente. Eu estou dizendo que 40 milhões de brasileiros ascenderam socialmente e mais de 30 milhões foram devolvidos ao gueto da miséria e se sentiram fraudados. Eu estou dizendo que o PT inventou uma candidatura fraudulenta para comover a população e na última hora escolher uma pessoa que o Brasil não conhecia e que estava fadada a perder as eleições. Quando todas as simulações, vejam, entra no Google, diziam que um candidato, não eu, mas um candidato com meu perfil, ganharia as eleições. Por quê? Porque a gente tinha condição de entrar mais ao centro, decompor a violência antipetista, que é muito forte daqui para baixo. Deixa eu te contar uma historinha que é boa contar para o povo de Minas Gerais. Pelas tantas, só para você ter uma ideia, você que é muito petista, muito simpatizante, está tudo certo, nada contra. Eu, Ciro Gomes, convidei a Dilma para ser senadora pelo Ceará. Lá nós somos muito agradecidos a ela pelas coisas que ela nos ajudou a fazer e o povo sabe que ela nos ajudou a fazer. Então todas as pesquisas faziam absolutamente legítimo que a ex-presidenta da República, violentada naquela situação, fosse candidata a senadora onde ela quisesse e transferir o domicílio. Ela aceitou. Nós alugamos uma casa para ela lá. E mandamos um jato pago pelo partido, acertado com ela, para pegá-la e levá-la para lá. Quando o todo-poderoso Pelé Lula soube, enlouqueceu, ligou para o Pimentel, desfez a aliança do Pimentel e impôs a Dilma candidata em Minas Gerais para apoiar o Eunício Oliveira, presidente do Senado, que o PT acusa de ter produzido um golpe. Espera um pouquinho, se houve um golpe no Brasil, conforme a retórica do PT fala, quem praticou esse golpe foi o Senado Federal. Quem presidiu o Senado Federal? O Renan Calheiros no momento e o Eunício Oliveira no outro. Sabe com quem estava o Haddad e o PT nas eleições de 2018, no Ceará, contra mim? Com o Eunício Oliveira e com o Renan Calheiros em Alagoas. E eu que vou votar com essa quadrilha? Nunca mais. Aí o que acontece? A Dilma perde as eleições e destrói a aliança do Pimentel. Se é isso que vocês querem para o Brasil, boas felicidades para vocês. Agora me deixe fora disso. Bruna Rosa...